Tá. Tem que ter um jeito de virar a roda por aqui. Calma aí, cara. Tenta avisar o companheiro aqui antes dele acabar enfiando a cara no seu rabo. O chão. Isso foi um terremoto? É raro isso acontecer em Svartalfheim. Com toda essa mineração, a terra acaba ficando um pouco aborrecida. Acha que eu vou essa roda daqui? Caramba, você conseguiu baixar a roda bem onde a gente queria. Tava pensando, como tá fazendo muito calor, talvez não seja que o frio ainda não chegou aqui. Talvez só seja diferente em Svartalfheim. Isso, rapaz, o fim do winter não atinge todos os reinos da mesma maneira. É estranho que justo o fim do winter não traga sempre frio. Em Midgard, traz. Mas como você vê, os efeitos aqui parecem de natureza bem mais gasosa. Observe os geysers. Sinta o odor. Esses efeitos já estavam presentes antes, mas agora chegaram a um novo extremo. E embaixo daquela ponte. Pai, lá em cima. Ah!
Achou algo aí por cima? Olha só a direita! A gente tem que fazer aquela roda virar, mas a água não alcança. Tem outro por aí? Yeah!
Para que serve a corrente na água? É de uma embarcação de suprimentos dos anões, que aliás não tá aqui. Oh. Thank you.
Thank you.
Thank you.
O laser ali ficou mais forte? Quando congelou o laser, a pressão deve ter mudado para os outros. Talvez dê para ver melhor de outro lugar.
Esses anões são engenhosos. De volta pro barco. Se os anões desse reino forem como o Brock e o Sindri, duvido que eles fiquem do lado do Odin. Bom, muitas vezes as pessoas só enxergam o que interessa para elas. O Odin ofereceu segurança para eles, então pode ser bem perigoso desafiar ele. Talvez eles só precisem de uma dupla de deuses para ajudar na batalha. Atreus, a gente não veio para isso. Eu tava só brincando. Guerra não é brincadeira. Ainda mais quando envolve deuses. Pelo que eu vi, Atreus, você deseja recrutar o Tyr como aliado. Eu só quero que a gente tenha opções. Vamos continuar. Tô feliz que a gente tá aqui, explorando um novo reino. E se a gente tentar só curtir esse calor? A gente vai ter que abrir aquele portão pra chegar em Nidavellir. Olha, cara! O bicho estranho saiu da terra outra vez! É muito rápida! O que fazemos, então? Cercamos ela e atacamos por trás. Ótimo! Temos que ficar atrás dela, mas como? Thank you.
posição melhor. Que a gente possa atacar sem ela ver. Isso aí. Vamos ver o que ela deixou. Deve ter outra corrente para baixar o resto do portão. Olha, tem uma corrente para puxar ali. Consegue liberar o geyser daqui? Ah, acho que eu entendi. Se você congela o geyser, a pressão gira a roda. Come on.
Se acertar a corda que está segurando o bloco. Se acertar a corda que está segurando o bloco. Acertar a corda que está segurando o bloco.
acertar a corda que está segurando o bloco. Um dos poemas de Cavazier. Muito intelectual. Colete os outros que você achar. Mas o que exatamente você queria aprender com o Tyr, rapaz? Bom, como eu disse, queria que ele me contasse alguma coisa sobre o Loki. E também queria ouvir umas histórias dele. De viagens para outras terras, coisas de gigante... E talvez aprender como era lutar nos velhos tempos. Só porque eu gosto de história, claro. História. Tomara que o Tyr esteja a fim de pau, depois de tanto tempo preso. Nem todos os prisioneiros do Odin são tão cativantes quanto eu. A gente nem sabe se o Tyr está mesmo aqui.